meu anjo? Sabe onde eu estava? Aonde? Eu fui visitar a casa publicadora. Nossa, que legal, Nina. Ah, vô, eu gostei tanto de lá. É tudo tão grande. Bom, já que você gostou tanto de lá e você adora ouvir as minhas histórias, hoje eu tenho uma história muito especial para te contar. Uma história de fé, amor e esperança. Você quer ouvir? Claro, vô! Semente desta obra semearam neste chão e agora já crescida frutifica para o Senhor. Nossas forças, renovamos nossa fé, pois existe à nossa frente uma história pra escrever. Esta casa tem história que inspira o coração, tem um alvo, tem um rumo, um papel, uma missão, que é pregar o Evangelho de esperança, amor e luz, anunciando a todo mundo o retorno de Jesus. Mas nos dias mais gloriosos desta grande obra final, ainda estão bem logo à nossa frente, ao cair a chuva celestial. Esta casa tem história que inspira o coração. Esta casa tem história que inspira o coração. Tem um alvo, tem um rumo, Publicadora Brasileira, 110 anos imprimindo qualidade de vida.